voltamos. O Palmeiras só volta a jogar no sábado contra o Fluminense, vice-líder do Brasileirão, lá no Maracanã. É mais uma oportunidade aí pro Verdão manter a vantagem na ponta do Campeonato Brasileiro, né? Um jogaço. Enquanto o time tá treinando, se preparando, a gente fez uma análise do técnico Abel Ferreira, do comportamento dele. Todo palmeirense adora, claro, né? Mas e aí? Será que ele passa do ponto às vezes? Ou ele é só muito competitivo? Com vocês, as duas faces de Abel Ferreira, o super-herói palmeirense. Todo mundo conhece alguém competitivo, que se transforma quando o assunto é ganhar ou perder. Pica água, grita bem! E não precisa nem ser profissional do futebol para perder a cabeça durante o jogo. À semana eu costumo fazer a pelada com os nossos funcionários. E eles são amigos, né? Mas na pelada eles se xingam uns aos outros. Eu disse, como é que é possível? Essa é uma pergunta fácil de responder, Abel. Até porque o próprio treinador palmeirense nunca escondeu de ninguém que não lida bem com as derrotas. Ao melhor estilo, o incrível Hulk, português se transforma quando tá competindo. Tô sempre com raiva. Quem vê o Abel irritado nos jogos e nas coletivas nem imagina como é a postura dele fora do futebol. Podem ter a certeza que eu sou um cara legal, sou bem tranquilo, bem tímido fora. Agora dentro, na competição, eu tenho que os atropelar. E tem sido assim desde que o Abel chegou ao Palmeiras em outubro de 2020. Em menos de 2 anos, o português já acumulou 5 títulos e vários desafetos. Quando você está vencendo, né? Tudo que você faz é perfeito, é bonito, é maravilhoso. Eu falei especificamente de um português e do Abel Ferreira. Tem uma postura que eu não gosto. Eu sou assim, peço desculpa, dentro das 4 linhas eu não quero fazer amigos. Eu quero jogar para ganhar. E não são só os treinadores adversários que conhecem o lado competitivo do Abel. Nem mesmo quando ele está em casa, com a família e longe da pressão do futebol, o português consegue abrir mão da vitória. A esposa e as 2 filhas sabem muito bem disso. Quando estou a jogar com as minhas filhas, a minha esposa começa a dizer: ah, tu és um insensível. Eu disse, não, que a vida vai bater muito, a vida vai nos bater, eu tenho que me preparar assim. Não sei se estamos a jantar, agora, no jogo, na competição, pá, eu não estou ali, não quero saber quem está do outro lado. Está o meu adversário. Desde que passou a ter a família por perto, no Brasil, Abel tem tentado desligar do futebol em alguns momentos. Como, por exemplo, no encontro com a Monja Coen, a fundadora do Zen Budismo no Brasil. Por isso é que eu privo tanto e vos peço que deixem a minha parte pessoal fora. Julguem-me como treinador, façam agora a parte pessoal, deixem-me ficar ali, que é o meu cantinho sagrado. Desde então, o treinador português tem tentado colocar em prática não só a ideia do coração quente, mas principalmente da cabeça fria, dentro e fora de campo. O Abel é legal, né? A nossa medalhista de bronze nos Jogos Olímpicos. É ele?